Oi, vizinhas, tudo bem? Bom dia. Hoje é dia de compra, graças a Deus. Já levei os meninos na escola e agora vou a caminho do supermercado. Bora lá?
Jesus de misericórdia, só essa compra deu R$ 636,54. Oi, vizinhas, tudo bem? Eu já cheguei em casa, eu já tirei a compra do carro, porque eu esqueci que eu tinha um compromisso depois de passar no supermercado, então eu acabei nem terminando a gravação. Aí cheguei em casa agora e vou terminar a gravação. Eu vou tá guardando a compra agora e dar uma organizada na geladeira.
chocada com o valor da minha compra e vocês viram que eu nem comprei muito. R$640, gente. 636, na verdade, né? Que ainda ganhei desconto de R$3, sabe, pra vocês verem. Bom, obrigado. Não esqueça de se inscrever, deixar uma curtida, um like, não sei como vocês falam. E não esqueça também de compartilhar com mais vizinhas e com as amigas. Fiquem com Deus.